Curitiba, Minas Gerais, Cunhada, São Paulo.20:43.
Thank you.
E acho que o bom aditivo aí não é o mais top, não. Da última temporada. Ah, acho que eu vejo bem, não. Esse aí não tá aqui, então, não tá aqui. Não, esse aqui é só o que eu fiz. Esse aí é o especial da própria.